Beleza, então, galera, estamos aqui de volta com mais um vídeo da nossa série de Rune Factory 2 para o episódio número 59. E bem, vamos então só ir de naninha. Nana Nenê, que a Cuca vem pegar. Meu pai foi pra roça e eu estou tentando o achar. Então, bora. Tá, não vai ter evento no próximo holiday. Então tá safe. Então, por que eu tô equipado com isso? Eu não sei. Na verdade, é o Water Pot que eu quero equipar. Eu não tenho ideia do porquê eu tô com isso aí equipado, mas tudo bem. Então, cara, daria pra gente fazer aquela outra espada melhor, né? Isso é promissor. Fala bem a true. Fala bem a true. Uma coisa que, se eu não me engano, dá pra fazer é, por exemplo. Na verdade, eu não sei se dá pra fazer nesse jogo isso, eu não vou falar. Eu vou esperar pra ver quando esses morangos terminarem. Senão eu vou falar bosta, talvez as pessoas tentem e não dê certo. E, ô, menino, mancada, hein, meu Deus. É verdade, mancada. Então, é. Aqui. Ok, morreu. Agora ficou. É. Não sei, mano, tô com vontade de falar bosta. Poxa, será que é tão ruim assim falar bosta? Deve ser, né? Ah, funcionou pra mim todos os meus anos de vida aí. Sabe? Então, né? Mas é, temos que tentar então fazer aquele upgrade da Cyclone Blade pra gente continuar ganhando XP de forja. A gente tem que ganhar bastante XP de decoration. Que as coisas que a gente vai precisar fazer com decoration vão ser bem carinhas. Então é. Mas ok. Vamos então aqui. Nossa. É a garganta de uma. Caramba, uma riscada foda. Errou, amiga! Tava de gunpowder. Quem que dropava gunpowder? Era no Machina Valley. Eu lembro disso agora. Bem na entrada da caverna. Tipo, que porra de caverna que tem no Machina Valley, irmão? Pera, aqui. Eu sempre esqueço, né? Que dentro das cavernas tem chance de vir ouro. Bem, eu acho que é dentro das cavernas, pelo menos, tá? Sei, né? Vai que. Tá. Vamos voltar aqui pra entrada. Agora a gente vem aqui. Ah, nada tem compensa eu ir ali agora. Se eu pegar os dois, vai ser exagero, então, whatever. Tá, eu não posso esquecer de ir no Blush Island. Isso eu não posso me esquecer, não importa o quê. Pra pegar o. Molhar pelo menos o Pinket. Eu acho que não vai estar pronto ainda. Mas é, bem, caverna, né? Caverna. Onde tem a porra de uma caverna? Tá, aqui tem algo. Três búfalos, Machina Valley Giant Boulder. Eles apareceram. Eles aparecem depois do pôr do sol búfalo. Giant Boulder. Que é o Holy Statue. Tá, aqui é mais um, né? Que diz algumas crops no campo do Machina Valley Holy Statue. Se lembra? Se lembre, eles têm que estar completamente crescidos. Qualquer tipo de crop irá servir. Holy Statue. Então é uma crop aqui. Literalmente, ele quer que eu coloque crops aqui. Tá, tem um pouco de água. Então tá, aqui é a entrada da caverna. É você que dropa. Ou é você? Não sei. Só um? Não, ele invoca os dois. Au! Tomei combo. Cadê? Ai, velho! Caralho, não dá pra ver esse bicho! Inferno! Tem um item de cura? Tenho. Vou correr aqui pra cima rapidão. É, não deu muito certo. Não deu certo! Sai, vagabundo! Ah, mano, sério que você tá aqui, velho? Ah, correu. Correu porque ficou com medo. Toma, bola de fogo, vagabundo.
Pera, o quê? Você tomou 2 de dano na minha bola de fogo? É. Faz sentido. Au. Pior que eu não posso bater nele aqui. Aqui eu posso. Caramba, tio. Eu preciso de gunpowder. Se eu quiser continuar upando, então, né? Cadê o queridão? Queridão. Olha o queridão aqui. Tá, eu tenho que cuidar do passaralho primeiro. É, ok, foda-se. Ok. É passaralho. Rodou, vagabundo. Rodou. Ok, ele vai querer vir. Ai, piranha safada. Subi pro 20. Tá, corre pro canto. Era exatamente isso que eu queria. Tá. Vamos ver se eu consigo só beitar um pra cá. Tipo esse. Passaralho, vagabundo. Ok, eu tenho que vir aqui mais pro cantinho. Pra peitar o ataque de... Ai, desse mesmo. Ah, velho. Enfrentar os dois é muito sacanagem. Au. Desgraça de pássaro. Cadê o queridão? Ah, mano, dropa, velho. Tá, mas não deve ser aqui. Na moral. Nossa, mano. Na moral é muito ridículo esse pássaro, velho. Ele corre pra onde eu não consigo acertar ele. Por favor. Não! É um por favor, então não é aqui mesmo. Ah, velho. Tá, o passaralho também deve ser. Deve ser essa merda aí desse arqueiro, mano. Que aqui também é uma caverna. Tá, tem dois passaralhos aqui. Tem que descobrir se é o mesmo spawner ou são spawners diferentes. Tá, só tem um aqui, é. Vai que eu drop em uma, né? Não. Então, o ideal é eu vim, sair correndo. Então, é, o ideal é realmente eu fazer isso. Ok, é. Ai, ai, ai! Sai, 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 perigo, perigo, perigo! Holy! Eu saí com 5 de vida. Ok, deixa eu. É, eu não sei o que eu vou fazer. mãe, judiar de mim, mãe. Judiar de mim, mãe. Que isso, cara? Na moral, velho, passaram a vara em mim, velho. Holy, tá, vamos fazer a coisa do Roy aqui rapidinho. Meu Deus do céu, passaram a vara no menino Aaron. Ou melhor, passaram o bico no menino Aaron. Você pode entrar aqui, seu vagabundo? Aí está você, Aaron. Eu tenho algo que eu quero te pedir. Parece que eu perdi um broche que eu emprestei de Leonel. Eu não consigo encontrar ele em lugar algum. Ele é um cara legal e provavelmente não irá ficar bravo. Mas eu tenho certeza que irá deixar ele triste e descobrir que eu o perdi. Você irá me ajudar a procurar por ele? Claro, onde você o perdeu? Eu acho que algum lugar na minha casa. Pode ser onde está as armas de minha mãe. Ou enterrado nos meus brinquedos. Mas de qualquer maneira, eu não posso encontrá-lo. Você irá me ajudar a procurar? Claro, me dê um lugar bom para, como sempre. Tão bom quanto sempre. Ok, bem, se é na casa dele, pelo menos é suave. Então... Ok, que bom que não tá na fornalha. É muito bom. É, tipo, muito bom não tá na fornalha. Ok. Tô saindo clicando, velho. Tá, não vai deixar eu passar ali. Opa, acho que não está aqui. Eu acho que é isso que o Roy está procurando? Encontrou o Pen. Easy.
Ok, passa pra cá a recompensa, irmão. Ah, você encontrou, é isso? Cara, eu te devolvo, Maran. Aqui, pega esse retorno. Raising Bread. Raising Bread. The fuck? Ah, ok. Balacobaco. Tá. Caminho. Faz favor pra nós. Antes que eu passe mal! Ok, tá uma coisa que eu tenho que fazer. Eu tenho que arrumar meu inventário, eu tenho que abrir espaço. Tipo, é. Então, vamos mexer, começar aqui. Eu não fui pra Black Island ainda hoje, eu tenho que ir. Eu não posso esquecer. Tá, maçã. Mais algo que eu queira guardar? Acho que não. Ok, whatever. Deixa eu ir pra lá. Antes que eu me esqueça, mano. Porque eu tenho certeza que eu vou esquecer. Eu tenho certeza que eu vou esquecer. Mas deixa eu brotar lá. Cuidado que eu tiver que cuidar. Pegar plantas, pegar minérios, matar qualquer coisa que se mexa. Ah, eu já tô com a espada. E aí, amigão? Caralho, vai que... Ok, sofra. Devia ter pego uma arma que dá um de dano. Vai realmente fazer ele sofrer. Uma morte cheia de ferimentos. Meu amigo. Ok. Tá, vamos começar com a Steel Sword. Equipar a Steel Sword, não começar. Falta um lugar pra mim. Tudo bem. Porque daí a gente já vem aqui, já beita o ataque do bobão. E é claro que eu errei. Au! Ok, foi de base. Ferro. Bronze. Ferro. Cara, parece minha ranqueada, velho. Porra, essa. Prata. Ok. Caiu alguém pra carregar o time. acabou. Não, aqui tem mais. Cadê minha espada de aço? Level 10. Ai. Sai, capeta! Ah, foda-se, tô tomando Forever Stagger. Faleça, pereça perante minha espada. Ok. É, cara, eu tô precisando aumentar bastante minha defesa, meu ataque mesmo, porque... um ouro. Um ouro. Cara, se eu conseguir um pack de 9, será que eu upo a Cutlass mesmo? Tipo, só pra mim ter uma arma melhor? Que na moral, velho, tipo, eu tô com, acho que com 7 ouros. Então, não tá com pouco, mas ao mesmo tempo não tá com muito, saca? Opa. Ah, que legal. Obrigado pela raiz. Não preciso precisar de mais, mas... obrigado, nonetheless. Temos Pinépere hoje. Very nice. Pinépere. Vamos retornar. Já são 7 horas da noite. Calma, deixa eu só dar uma olhada.
Porque, literalmente, tipo, gunpowder. Cadê? Ok. Cadê? Gunpowder. Found by using Inquisit Waltz. In Meshinavala near the spawn point, just outside of the cave entrance. Eu tenho que usar Inquisit Waltz. É isso aqui, não é? Não, Special Concert. Inquisit Waltz. Rune Factory 2 Inquisit Waltz. Eu não lembro como conseguir isso aqui. Inquisit Waltz. This tool is a form of magic book could use with your monsters. To unlock it, you need another magic book. Inside Egan's Inn! Then no spoil check the plot or quest reward section, because that section is currently empty after getting striking march from Egan's Inn. Go to the school library, and it should be amongst the shelves. These items are only available by using Inquisit Waltz, que é o Gunpowder. Ok, então eu tenho que entrar na casa do Egan. Tenho que invadir a casa do Egan, não é um problema pra mim. Mas... né? Tá, vamos aproveitar então, já que... Ok, vamos pegar vários desses. Eu tenho... Sério? Tá, tem comida aqui, né? Desgraça. Eu não tenho presente pra minha mãe ainda, né? Tem alguma que esteja unitária? Não. Tá, vou jogar você fora. E tá. Popcorn. Tá, era só isso que tinha de comida. Não, é. Aquela é de nível maior. Que legal. Cara, eu tenho que dar um jeito nessas coisas aqui que eu tenho, velho. Que tem muita coisa aqui. Tem fuck muita coisa aqui, mano. Tipo, na moral. Tenho dois slots abertos. Dois. Mãe do céu. Beleza. Beleza. Tá, tem mais alguma? Cara, tem muita madeira aqui. Preciso sumir com essa madeira daqui. Dali. Dali. Ah, ótimo. Ok. Ah, que susto! Achei que tinha um... Vagabundo capivara. Está ligando o quê, meu irmão? Pera, tem um sim. O que você tá ligando, maluco? Tá na noia! Ok, Dali. Dali. Nossa, cara, demora pra upar, hein, mano. Holy, tipo, por que demora tanto pra upar farming? É, tá quase upando. 46 já tá quase upando, né? Não é que estivesse upando pra 20. Tipo, tá upando 46. Dali. Não sei se é quanto mais coisas eu pegar ou é cada vez que eu balançar a cycle. Tipo, essa aqui é a maior questão. Nunca fui realmente atrás de saber como que essas coisas realmente aumentam. Errei. Eu tenho que aumentar meu logging. Eu melhorei meu martelo. Não, ele ainda é um lumber. Chopping, desculpa. Ou seja, 500 mil hits. Dá pra tirar pelo menos os pequenininhos. Exatamente o que eu queria. Ok. Pequenininho. Travou ou foi impressão minha? Deixa eu ver. Não. Não parece ter travado, não. Ok. Que bizarro. Mas é, clã. Ok, eu acho que dá pra pegar mais. É, tá bom, deixa quieto. Já é 11 horas, vamos de nananeném. Então bora.
O chuva. Chuva é bom. Chuva é bom. Tá. Vamos então já ir atrás dos... Exatamente, de bater meu martelo no chão. Meu martelo, meu machado. Por que não? Então é, então hoje eu tenho que entrar na casa do Egan. Ok, com licença. Aqui é o primeiro spot. Nossa, dei um costinha nele aí que passou mal. Passou mal, meu. Ok. Sempre que eu guardei isso. Ferro, sempre muito bem-vindo. Ferro. Ferro. Bronze. Bronze. Então, Clã, dá pra pegar desde a primeira geração ouro, só que você precisa de um Battle Hammer. Não dá pra usar o Hammer normal. Essa aqui é a pegada. Morou. Cadê? Aqui. Pera. Otário. Não era isso que eu queria. Ok, obrigado. Deixa eu bater também. Nossa, cara, na moral. Obrigado, Battlehead. Tá, aqui a gente tem que dar charge up. Então, yay. Piu. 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 Acabou os slots. Pera, eu tenho um scrap iron. Fuck 'em. Fuck 'em. Tchau. Ouro. Really? Arrowhead ou... Ah, Root eu tenho um monte, vá. Tchau. Deu a parrodo também, então. Whatever. Tá, é, eu preciso dar um jeito nas minhas... Nos meus recursos. Dar uma organizada foda neles. Tá, quase 9 horas, vamos então... Ir descendo para a casa do Egan. Pera aí, hoje é Holiday, mas não é festival. Vão deixar? Vão. Então só temos uma quest que... do Roy. Algo que eu quero dizer à minha mãe. Que você diga à minha mãe por mim. Ela é minha mestra, então dependendo do que for, vai azedar o meu lado, meu querido. Então não fode. Só digo isso, não fode. Oi. Bom dia. Ok, não, não, não. Pera, não tem espaço. Eu não tenho espaço. Ah, mano. Ah, pro caralho, né, velho? Como é ruim ser burro, mano? Ah, mano. Você tá aberto hoje? Você tá, obrigado. Nossa senhora. Eu ia falar, mano. Se não tiver ninguém aberto, fodeu. Que eu não vou ter onde vender as coisas. Tem um sanduíche aqui. Eu não quero vender o sanduíche. O que eu posso vender aqui, sem medo? Root, dane-se. Tá. Eu posso dar aquela Emerald pra... Cecília. Eu tenho um Proof of Water que eu posso entregar pro Max. Então, ok. A gente já vai liberando um pouco do espaço. Ok, Emerald. Toma. Proof of Water. Nível 9. Fique contente que tá recebendo isso. É, acho bom. Tá, eu devo ter uma Toy Herb ainda. Tenho. Então tá, liberamos 3 espaços. Perfeito. Oi? É. Às vezes, né? Tá. Onde temos livros? Aqui, talvez? Jake. É. Fuck. O que você quer? Não há nada acontecendo aqui. Não é divertido para ver. Seu rosto é divertido, otário. Tá, deixa eu passar um... Uma chibulha para o senhor Ogro Pai. This is fine. Is it though? Is it? Tá, eu preciso ver aonde que eu pego. Talvez. Orland. Ah, é somente você, Adam. Ah, Orland. O que é isso? Ah, algo que um convidado deixou aqui. Eles deixaram isso aqui? O que eu disse, não é? Você pode ter? O que? Sério? Ninguém irá usar de qualquer maneira. Meu pai disse para jogar fora, então duvido que alguém irá se importar. Obrigado, Orland. Striking March. Não precisa me agradecer, não é nada, sério.
Então, agora que eu tenho Striking March, é só ir na biblioteca que eu consigo o outro, né? Rousing Tune, a light monster will flash red on a and go on a rampage when they hear it. Isso é nice. Será... Vocês iam gostar da gente fazer um desafio? Tipo, dá pra zerar Rune Factory 2 somente com monstros? Todos os livros são difíceis. Ah, esse é um livro de música. Inquisit Waltz. Uau, eu consegui Inquisit Waltz. Está ok para pegá-lo? É minha escola de meu pai, depois de tudo. Yeah, escola de papai. Papi school. Ok, vamos colocar no lugar disso. E vamos então atrás de uma... Gunpowder. Ah, tem que estar com monstros. Oh, fuck me, dude. Aqui, os seus dois vagabundos. Esquema seguinte. Fica fora do dever. E... vem. Brota. E brota. Espero que você não morra. Porque talvez eu... É muito perigoso com todos esses monstros por aí. É melhor fazer isso depois. Não está aqui. Eu acho que preciso dar uma olhada em outro lugar. Deixa eu usar aqui. Ué, calma. Rune Factory 2. Rune Factory 2. Gunpowder. Where can I find gunpowder? In this place you are talking about Transgel? Here I have a website about fishing list. Inquisit Waltz and more. Ok, o servidor não encontrado, esse aí está morto. Best for me is Machina Valley Giant Boulder on bottom right. Only float monsters. Então, Machina Valley Giant Boulder. Tá, depois eu tenho que pegar isso aí. Bottom right Giant Boulder. Giant Boulder Serene Garden. Floating monsters. Only... Ah, ele morreu! Vagabundo! Nossa, mano! Seu vagabundo capivara. Pole skill. Take off watering duties. Não tá fazendo pole ali, mano. Take pole with you. Putz, na moral, velho. Pera, o melhor, na verdade... Pera aí, send back to barn. Deixa eu descobrir onde que é essa merda. Giant boulder. Bottom right. Que é holy statue. Então é bottom left, não bottom right, ô capita. Ai, eu tô... Ah, desgraça de planta. Porra. Nossa, mano. Caralho. Planta dos infernos. Aí, tio. Faz um check-up aí pra nós. Quanto? Grátis? Ah, 100 gold? Tudo bem. Cortaram esse aí pela metade e multiplicaram da Bath House por 10 vezes. Tudo bem. Não fode, não fode, não fode. Aí. Otário. Tá, eu acho que Giant Boulder é aqui. Aqui, vamos ver. Giant Boulder. É preciso estar acompanhado de algum monstrengo. É, pô, do lado da caverna. Que porra de caverna. Floating Monsters Only. Ai, é um que... Ok, eu preciso... Ok, entendi. Entendi onde ele tá. Entendi aonde ele tá. Tá, vou precisar de algum monstro que avoe. Tá, onde que eu consigo um monstro que voe? Fácil. Monstro que voe. Monstro que voe. Best in the bottom, note only float monsters. Trangel is not people know. If you have use for Inquisit Waltz, find it. Ruins, go to the spawn spot and use the song. Must have monsters. Duh. Pera. Ruins, dá pra ir. Cave hall, ruins. Não tem ruins. Pera, calma. Isso não vale ruins. Go to the spawn spot
Enews Ruins. Não, não é aqui não. Oh, Ruins, onde é Ruins? Aqui é o Riverbank. Ruins. Então dá pra usar aqui. Vamos ver. Vamos averiguar. Vamos averiguar. Take Paul with you. Simbora, Paul. Então, fala que não dá pra usar aqui, aqui. É muito perigoso com monstros por perto. Eu tentarei isso mais tarde. Então eu tenho que matar todos os monstros daqui. Sem ele morrer. É muito perigoso, é. E o Paul morreu. Ai, capeta! Nossa, na moral, mano. Foda-se, Gunpowder. Simples assim. Fuck him. Deixa eu ir pra, pro vale. Sem meme. Na moral. Não dá, velho. Eu tenho que upar meu monstro, mano. Ah, pra, pro caralho, né? Tá, deixa eu fazer essa porra dessa quest. Ah, mano, que merda. Que legal. Fala. Foi, Aaron? Eu li sua mensagem na lousa. Ah, então você sabe que preciso de sua ajuda. Poderia falar com minha mãe por mim? Ela quer me levar para o negócio da família por ela. For her. Quer que eu assuma o negócio da família por ela. Mas eu não decidi o que eu quero fazer quando eu envelhecer. Ela continua falando sobre isso. Poderia dizer a ela que eu não sei se eu quero tomar conta dos negócios quando eu crescer? Entendo? É. Deve ser duro para você. Ok, de falar com ela. Obrigado, Aaron. E eu vou apanhar. Olá, Tanya. Roy quer que eu fale com você. Ele disse que ele não está pronto para assumir a loja de armas ainda. Ah, querido. Roy disse isso? Eu não sabia. Ele não quis tomar conta da loja. Eu somente sempre assumi que ele sempre gostou. Tinha um... Gostava do corte da lâmina assim quanto eu. Obrigado por me deixar saber, Aaron. Talvez ele irá mudar somente algum dia. De qualquer maneira, deixe eu saber que eu não irei falar sobre isso por agora. Ok, sem problemas. Ei, você não se importa em cuidar das coisas de você mesmo? Eu daria boas-vindas com braços abertos. Eu felizmente irei te treinar. Obrigado, mas não. Ah, que pena. Ok, deixarei Roy saber o que você me disse. Ok, eu não apanhei. Milagre. Oi. Bem, eu falei com sua mãe, Roy. Obrigado, Aaron. O que ela disse? Ela disse que ela não sabia que você se sentia assim. Ela irá parar de falar com você sobre isso por agora. Sério? Ótimo. Obrigado, Aaron. Eu tenho que te agradecer por isso. Aqui está algo. Missing Page. Obrigado. Obrigado, digo eu. Missing Page do quê? Sonic Wind. Valeu, nego. Tá, vamos então... Eu tenho uma page aqui, não tenho? Não. Não. Certo. Vou liberar espaço urgentemente. Uma coisa que eu posso fazer, eu posso começar a deixar essas páginas e livros de magia aqui, pra falar a verdade, né? Tipo, começar a guardar eles aqui em vez de guardar lá na, no lugar de grind, de, né, de craft. Interessante. Bem, eu vou estar parando o vídeo por aqui, galera. Se você gostou do vídeo, deixa aí aquele gostei, aquele favorito pra ajudar na divulgação. Comente embaixo o que você achou do vídeo, se você gostou, se você não gostou. O que você não gostou pra poder estar aí melhorando para os próximos. E se inscreva no canal pra estar dando aquela força pra mim e estar recebendo as atualizações da sua timeline do YouTube. Lembrando que na descrição do vídeo temos o Twitter e o Discord do canal, então dá aquela colada lá. Mas é isso então, galera. Valeu, falou. Fui.